Madame, Monsieur, je vous faire maintenant le ratatouille. Vou fazer agora para vocês um prato de origem francesa que se chama ratatouille. Para fazer esse prato, eu tenho aqui vários legumes, todos cortados, alguns em rodela, outros picados. Mas para começar, eu deixei a berinjela marinada em vinagre durante 15 minutos. Isso vai fazer com que ela fique mais concentrada e mais saborosa. Vou começar aqui na panela, vou acender o fogo. Vou colocar um pouco de azeite de oliva e vou adicionar as cebolas em rodelas. Isso. E agora eu vou colocar um pouco de alho picado por cima. Vou agora continuar com as berinjelas, montando aqui em camadas. A abobrinha. E vou finalizar com os pimentões. Esse aqui em tiras. Os tomates. Algumas folhinhas de louro. E algumas ervas frescas. Tem aqui manjericão, algumas folhinhas de alecrim e alguns raminhos de tomilho. Agora eu vou tampar a panela e deixar cozinhar por alguns minutos até que os legumes estejam macios. Depois de alguns minutos, é sempre bom dar uma olhada na panela. Eu tô vendo aí que ele secou um pouco, o ratatouille. Eu vou colocar um pouquinho mais de azeite de oliva aqui por cima e algumas pitadas de sal. Vou deixar cozinhar um pouco mais. Está pronto o nosso ratatouille, um prato delicioso da cozinha francesa que você pode servir com assados como cordeiro ou carne de porco. Apure os sentidos e bom apetite!